Rusty! Tadadam! Bom, galera, vamos todos aqui com o seu, com o nosso Rusty. Se você não deixou o joinha ainda, ó, já deixa aí, os produtos da série na descrição da playlist, não é isso aí, Cris? É isso aí, se você gosta da série, deixa o seu joinha, que ele é muito importante. É o seu joinha que, em cada série que você gosta, que faz a série continuar. Depois não adianta ficar, ai, cadê? Cadê? Onde tá? Aí a gente fala, cadê o joinha? Cadê o joinha? Cadê o joinha? Deixa o joinha aí, que é muito importante, ó, se você gosta da série, né, velho? É isso aí. E ontem, Cris, o que saiu lá no Facebook? Ah, saiu os quadrinhos, mano. Quadrinhos no Facebook lá. Os quadrinhos de Rust, você acompanha a série de Rust. Basta você clicar aí na descrição, que tem aí embaixo aí o nosso Facebook. E lá você pode acompanhar o desenho animado lá do Rust, moleque. É isso aí, o desenho animado, que não é animado, mas é desenho. E é da hora, velho. E é da hora, olha só. E também queria chamar uns recados. Queria mandar um abraço pro meu pai, pra minha mãe e pra você. Pra você quem? Eu ou o pessoal que tá assistindo? Pessoa que tem que estar assistindo. Ah. Mas tu não, pô. Você vai, o quê? O que ele tá falando? Ok, então também quero deixar um abraço aí pro meu pai, pra minha mãe aí também. Pessoal que tá assistindo também. Um aperto de mão pra você, Cris. Falou. E um tiro pra você. Não, fica puto. Vambora. Ok, será que tá inteiro ainda, Cris? Ó, oh, a porta parece que tá aqui, mano. Tá mesmo. Ué? Como assim a porta não tem o bagulho? Alguém invadiu aqui e tirou, velho. Olha, invadiram mesmo, velho. Sim. As camas deixaram aqui, velho. Não tinha loot nenhum, porra. Ai. Ah. Ainda colocaram uma porta ali, velho. Os caras... Ai, se colocaram uma porta ali, invadiu isso aqui também, né? Ué? Não. Ainda é nossa, ainda tem privilégio de construção. Ué, então como é que eles colocaram a porta? Ah, entendi. Eles quebraram a parede ali, provavelmente, Cris. E deram remove nisso aí depois. Ah... Por isso que a parte ainda é nossa. Vou desautorizar, autorizar aqui de novo. Eu acho que foi isso mesmo. Ué? Vamos dar uma olhada aqui, ver se não tem ninguém dormindo. Tá? Não tem ninguém, não. Não sei. O quê? Tá vendo? Eu acho que quebraram essa, essa parede aqui, ou essa do lado. Invadiram e trocaram depois. Entendi. Bem capaz, né? Fizeram isso daí. Olha, já deram uma invadida aqui. Quem foi? Quem foi? Deixa aí nos comentários. Você vê, né? Por isso que a gente não mostra nossa casa. Se fosse exatamente nossa casa de verdade, você acha que tá em pé? Eu quero ver um dia. Nunca. Não, obrigado. Nunca. Casas principais nunca verão. Nunca. Nós já conhecemos esse golpe aí. São mais de 400 vídeos aí de Rust, sei lá quantos. Nós já aprendemos essa lição. Bastante aí, velho. Nós aprendemos, demora pra aprender, mas quando nós aprendemos, também não volta atrás mais. É. Vamos embora. Se a gente mostrasse esse treco aí, velho, não teria casa, não teria série praticamente. Exatamente, chega de sofrência. Só um recado também aí, ó. Provavelmente esse aqui vai ser o último vídeo aí antes do wipe. Então o próximo episódio aí da série eu acho que já vai estar no... Tudo zerado, hein, que vai ser a corrida dos pelados, hein. Vai ser a corrida dos pelados, a corrida pelada suprema, né. Inclusive eu mandar um abraço pro pessoal de Recife aí, ó. Que eu fiquei sabendo que teve a pedalada pelada. Sério? É. Como assim? É. Todo mundo pelado de bicicleta? É, todo mundo pelado andando de bicicleta, velho. E teve um na evento. Rua? É, um evento aí na rua, todo mundo pelado. Não prenderam ninguém, não? Não, é tipo evento permitido, sei lá, mano, que maluquice é essa, mas próxima vez a gente vai... Que isso? Que isso? Vou nada, rapaz. Anda peladão aí, Cris. Ó, frio aí, ó. Ah, então fica aí o recado que o Jean deu aí, então, pra você ficar atento. Você que joga no servidor e tá esperando, aí foi estuprado no começo do wipe, tá esperando o próximo wipe, então provavelmente no próximo episódio já se passe tudo novo, né, Jean? Tudo novo, pelado aí, vai ser uma loucura. Opa! Opa! Eu já vi a gente, Cris, eu olhei com o zoom e ele já tava... É mais de um? Lá. Não sei, não vi. Só um. Aqui, ó. Nossa, deu um lag pra mim, velho. Ele caiu. Caiu? Sim, 3 tiros nele. Caraca, morreu. Que barulho foi esse, velho? Veio 12 e a cabeça dele que rolou. Caraca. Não foi? Deixa eu olhar aqui rapidão. Ok. O corpo dele... Ah, tá aqui. Na hora que eu atirei, ele se teleportou, velho. Sim. Deu um trago meio estranho. Ok, peguei tudo que eu queria, Cris. Vou pegar uma carninha aqui, comer também. Ok, deixa eu jogar essa arma de fora. Eu tava com aquela eoca, velho. É ok. Sim. Cara aqui, Jean, cara aqui! Aonde? Tô vendo. Caraca, tô dando tiro.
Tomei, caraca, tomei um tiro também, velho. Recuando. Mais um eu morro, velho. Acertei um tiro nele. Ok, mais um tiro. Errei. Acertei um. Recarregando. Vou pegar minha AK, velho. Acertei dois. Bombado, pegou cover, velho. Caralho. Tô avançando na casa, Chris. Ele tá desse lado aí? Não tô, não vi. Só atirei pra atirar. Tá indo pras moitas lá, ó. Acertei. Até na bunda. Passou pelas moitas, atrás das duas moitas lá. Tô vendo, vi ele. Tô perdi abrindo, tá indo mais pro fundo pras moitas lá. Ok, eu perdi a de vista. Onde eu atirei lá? Ele tá correndo pelas moitas e pelo coisa. Ok. Não tô vendo. Tá no meio das moitas. Ele foi pra direita ou pra esquerda? Tá continuando as moitas, ó. Contornando a pedra lá em cima, ó. Ah, ok. Viu? Não, não vi não. Olha lá, contornou agora, vai pra cima. O W não tentar pegar nós por cima. Pode ir pela esquerda, Jean, eu acho, hein? Pela esquerda aqui? É, sobe aí, ó. Okay. Isso, sobe aí. Sobe aí, tu vai por aí, eu vou por aqui. Vamos ver o que vai dar. Essa mínima ideia. Vi, tá, corre, né? Pra direita, vai pra direita. Vai vindo pra direita. Ok, falta não dá pra me subir aqui, velho. Ok, aqui dá pra me passar aqui embaixo. Agachei, vê se eu escuto ele. Não tô vendo ele, velho. Tô agachadinho aqui. Opa! É eu. Ah, é você. Pô, pra onde que foi, velho? Pô, que bundão, velho. Parece que mandou, velho. Acerto ele. Sim. Caraca. Ali, o cara apareceu lá em cima. Eu vi alguém pulando lá. Ele pulou, já viu a gente, vai matar nós, mano. Vai, presta atenção aí. Que ele tá... Ó, eu tô vendo ele pulando lá. Falou alguma coisa aí. Ai, tá... pô, me acertou, velho. Como te acertou? Fiquei com 50 de vida, velho. Eu não sei, velho, eu nem vi ele. Pô, eu também não vi, não. Tô aqui atrás da moita, viu, Chris? Mas um tiro que eu tomar, eu fico ruim. Ó, ele tá aparecendo, ele saiu, já tá tentando me matar aqui, ó. Sério? Sim, pô. Ele morreu, você matou ele. Matei? Sim. Tem certeza? Olha lá um corpo em cima, ou já tava? Não. Então matou. Caraca, gente. Pra ter certeza. Mano, essa minha arma tá muito estranha, velho. Eu fuzilei o cara e não, tipo, não mostrou... É, quando tá muito perto, você nem escuta o hitmark, velho. O barulho do tiro do hitmark é o mesmo, praticamente. Muito próximo. Não dá pra entrar nessa casa. Porra, mano. Era a cara de ter umas bombas agora, hein? Né? Aqui, ó. Não tem, não. Tô aqui em cima olhando, ver se vem buscar o corpo de volta. O cara foi curioso, hein? Eu acho que a cabeça dele tava camuflando com o negócio de madeira lá dentro, velho. Como tá essa chuva do capeta. Porra, então... Mas como é que a gente acertou aí? Foi lendário esse tiro, mano. Eu vou ver depois no vídeo, mas eu tenho quase certeza que ele se camuflou, velho. Ó, tem uma caverna aqui, ó. Ah, tô vendo. Quer ver? Nossa. Olha ali em cima. Tem um negócio de madeira lá, ó. Ah lá, ele tá lá em cima de novo. Pô. Acertei, caralho. Por que o cara não caiu? Caraca. Tá bom. Pô, deu uma tremedeira aqui, velho. Dois tiros, os caras não caíram, você ia chorar, velho. Opa, tem um buraco aqui, cuidado, viu, Chris? Cadê? Você que me... Ai, que susto. Opa, agora que dá pra ter uma visão boa, hein? Não? Ah, quis pegar o loot lá, né, safadinho? Foda que agora ele vai aparecer e pegar pela quina lá, velho. Vai ver só a sombra dele lá, ó. Safadinho. Ah, mas agora vai demorar pra caramba pra ele nascer, né? Se você tiver mais cama... Tá olhando ali de um jeito que eu vejo a porta e o corpo dele. Ah, ele já vai pegar, tá perto ali, né? Sim. Ah, vambora então, ele vai pegar as coisas e... Não vai nem dar pra gente brincar. Vambora. Opa, pontinho preto correndo. Não vejo. Ele entrou atrás de uma duna, lá na frentão, velho. Lá perto daquela colina, lá na frente. Ele ainda entrou não... atrás da duna e eu perdi de vista. Ainda não vi. Ele tá. Te viu? Não. Pô, tá muito longe, velho. Tem umas mineradoras. Você parou? Parei pra olhar, não tô vendo nada. Tem uma mineradora lá, não sei pra onde que ele foi, velho. Ah, tô vendo, tá correndo. Tô vendo o cavalo, ah, tô vendo ele lá também. Ele tá olhando pra cá, parece, viu?
Deve ser o dono dessa mineradora aí, ó. Sim. É dessas casas tudo aí, esse pá. Pô, se eu vi ele dessa distância, pode ter visto a gente também, velho. A gente tem dois ainda. Vamos ver. Chegando aí na duna. É, deve ter visto a gente, se embocou em algum lugar aí, mano. Ah, tá lá em cima da mineradora, Cris. Ah, eu vi. Nossa, mas é tudo preto lá com a mineradora, não é pra ver direito. Sim. Ele te viu? Tá olhando pra cá, sim, viu. Ele só viu você, então. Ele tá correndo, tá com uma pistola na mão, parece. Eu tô aqui parado, eu não sei pra onde você foi, viu. Eu tô à direita do cara. Acho que ele entrou na moita. Vai, ele tá... Fui eu. Ó, tô vendo ele. Acertei um tiro, caiu. Boa. Você acertou os dois? Uhum. Caraca. Eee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 e